Oi, gente, graça e paz. Boa noite. Já há algum tempo eu estou para entrar, né, aqui nessa, fazer uma live, vamos dizer assim, aqui no Instagram. Um pouco diferente, né? Porque a maioria das lives que a gente faz, até pela questão da nossa atividade, que é uma atividade musical, certamente a gente, quando faz as lives, a gente utiliza, né, a música. E enquanto o pessoal está chegando aqui, eu até me arrisco aqui a fazer uma live, fazer uma a capela, né, para vocês aqui enquanto as pessoas estão chegando. Mas eu já quero avisar que essa não é uma live musical, tá? Essa é uma live política. E com todo respeito àqueles que desejarem não participar, tem cada um o direito de não continuarem aqui, tá certo? Mas como muitas pessoas, não só aqui no Brasil, mas até algumas pessoas de fora do país que têm contato conosco e que têm contato comigo também e que sabem, né, do meu posicionamento, e porque esse é um momento extremamente grave, sério, extremamente importante, não dá para nós nos omitirmos, né? Mas enquanto o pessoal está chegando, eu quero compartilhar um pouquinho do a capela, né? Do pelo sangue de Jesus, pelo sangue de Jesus, tu vais vencer. No sangue de Jesus tem poder. Pelo sangue de Jesus, comece a cantar. Pelo sangue de Jesus, Deus vai operar. Enquanto o pessoal está chegando, vamos cantando. Pois não há barreiras para aquele revestido do que vem de Deus, destruindo todo mal e dor. As mais altas barreiras tu irás transpor. E eu não quero ser cansativo nesse assunto. Quero ser bem breve, bem rápido, apenas porque algumas pessoas que sabem do meu posicionamento, mas esse comentário, esse compartilhar de ideias e de pensamentos com todos vocês que nos seguem aqui nas redes sociais, é porque as pessoas nos perguntam, e muitos estão indecisos, né? Existem tantas pessoas que, mesmo até não, vamos dizer assim, não tendo apreço pelo assunto política, que na realidade deveria ter, porque política é simplesmente a arte de bem governar os povos, né? Simplesmente isso. Mas existem narrativas que para alguns, essas narrativas são convenientes em manter uma parcela da população alijada, né, à parte desse debate, né? Porque para algumas lideranças é conveniente que o povo fique na ignorância. E quando eu falo ignorância, não é no sentido depreciativo de cada pessoa. Não é isso. Quando eu utilizo o termo ignorante, é aquela pessoa que ignora o conhecimento, ou seja, não quer conhecer. É isto que eu quero a que eu quero me referir. Então, esse comentário aqui, essa live, não é para quem é de esquerda,
que já definiu seu voto na esquerda, quem é petista, ou nada disso. Eu estou aqui para compartilhar, para debater, para a gente compartilhar com aquelas pessoas que estão indecisas. Indecisas. Apenas isso, tá? Outra coisa. Algumas postagens minhas, vocês já devem saber ou já devem ter visto, algumas pessoas que se fossem de 10 anos de idade, 15 anos, até 17 anos, a gente iria compreender a falta de educação, né? Mas a gente sabe que algumas pessoas não têm educação, né? Então, eu gosto de também compartilhar e de avisar que eu sou uma pessoa que eu aprendi a ter respeito, no mínimo. E a ter respeito aprendi em casa, né, com a minha família, com os meus pais, né, pastor Jorge Severiano, irmã Olindina. Desde criança eu aprendi a ter respeito, a ter educação, né, e a conviver com a divergência. É óbvio, cada um escolhe. Nós somos adultos, né? Em tese, vivemos numa democracia, né? Em tese, vivemos numa democracia onde, em tese, segundo a Constituição do país, não existe crime de opinião, né? Não existe crime de opinião. Então, mas vamos em frente, né? Vamos dizer assim, vamos continuar, né, com esse tipo de compartilhamento, com esse tipo de debate, porque, quer queira ou não, estamos numa democracia, nós não estamos numa ditadura, né? Pelo menos em tese. O que, que eu quero compartilhar com vocês aqui? O seguinte, o voto no próximo dia 30, né, é um voto que traz consigo uma responsabilidade, uma gravidade enorme para cada um de nós. Eu fiz algumas anotações, tá? Fiz algumas anotações. O voto do próximo dia 30 não é questão pessoal. Não é uma questão de pessoalidade num ou no outro candidato. A questão não é essa. Cada um tem a sua preferência, cada um tem a sua simpatia. Alguém prefere A, outro prefere B. A questão não é essa. O que chama a atenção, a gravidade para o voto desse dia 30 de outubro, é por causa do que está por trás de cada candidato. Essa é a diferença. E eu quero, logo no início, cumprimentar todos os irmãos e amigos, né, que já estão aqui, pastor Jairo Cavalcante, que está aqui, Nanda Rios, Rejane da Silva, Ludmila Silva, Jair Moreira, Ademir Cerilo, irmãos queridos e companheiros que estão aqui, não é? Quem apoia Bolsonaro, ou quem não apoia Bolsonaro, apoia Lula, mas que são pessoas que têm, no mínimo, educação e respeito pelos contrários, né? Porque é assim que deve se... assim que nós devemos conviver, né? Não existe o certo absolutista ou o errado absolutista. Abaixo de Deus todas as coisas são relativas, depende da ótica com que se vê, não é? Depende do prisma, depende da circunstância. Então, eu estou dizendo aqui o seguinte, que a questão não é pessoal, entendeu? A questão não é pessoal, o Lula ou o Bolsonaro. Na realidade, o que chama e deve chamar a minha atenção e a tua atenção, meu amigo,
cristão ou não, evangélico ou não, que está aqui, é o que, que nós queremos para os próximos 4, 10, 20, 30 anos. Essa é a diferença. Esta é a diferença. O que, que você quer para os próximos 4 anos? Deixa eu falar um negócio contigo. Você aprendeu na sua casa, com seus pais, com a sua família? O que você aprendeu? Você aprendeu que subtrair algo de outra pessoa é que é o correto? É isso que você aprendeu? Não. Me responda. É isso que você aprendeu como certo? Você aprendeu que matar é que é o certo? Foi isso que você e eu nós aprendemos? Então, só para início de conversa, se você e eu, em algum momento, a gente, e eu estou dizendo em relação ao voto, tá? Estou dizendo em relação ao voto. Se eu dou o meu voto, e em tese, a minha decisão de votar, ela, em tese, ela é convergente com as ideias do candidato que eu apoio, então eu estou dizendo de forma implícita, em alguns momentos, ou de forma explícita, que eu concordo com as ações e atitudes daquele candidato. É simples assim, não adianta ficar com... Meu querido, não existe meio termo. Aí tem gente que fala... mas Álvaro, poxa, o Bolsonaro... o Bolsonaro, ele fala sobre família, mas ele mesmo já está no terceiro, no quarto casamento. Ora, eu vou fazer uma colocação com muito respeito, com muito carinho por você. Então quer dizer que você apresenta um atestado médico para você ficar em casa e aproveitar, né? Aproveitar um ou dois dias de feriado, sendo que na realidade você não está enfermo, mas você teve a oportunidade de apresentar o seu atestado. Aí eu vou dizer o quê? Que você é ladrão, que você é bandido, que você é mentiroso, você vai aceitar essa pecha? Você não vai. Ah, mas o que isso tem a ver? Simples. Simples. É correto você, podendo trabalhar, mas simplesmente que você teve a oportunidade... Sabe aquela história de que a ocasião faz o ladrão? Ah, Bolsonaro, mas ele está no quarto casamento. Ah, ele está no quarto o quê? Casamento. Ah, ele está casado? Ah, tá. Pensei que ele estava tico-tico no fubá. Gente, mas que colocação estapafúrdia, sem nexo. Ele está casado. Porém, a mídia já colocou que o outro candidato, mesmo casado, estava andando para cima e para baixo, enganando a sua esposa. Pô, brincadeira isso. Será que a gente não... Sabe, como é que está essa questão de valores em nós? Isso é um argumento muito baixo, muito mesquinho. Quer ver uma outra coisa? Eu quero compartilhar com vocês aqui. Peraí, deixa eu ver aqui. Pastor, Mueller GT, né? Que tá aqui, peraí. Deixa a política para políticos. O Itapuã Pascoal, tá certo, meu irmão. Deixa a política para políticos. Aham.
é aquela história, né? O irmão ou o amado está vivendo em que isso está onde? Em que país ou em que planeta? Deixa a política para políticos. Deixa eu te falar uma coisa, você, meu querido, você é um animal político. O homem é um animal político. Todo dia você está vendendo a sua imagem. Você está procurando angariar apoios. Deixa a política para os políticos. Então é para nós mesmos. Sabe, uma colocação assim, sabe, eu até, vamos dizer assim, eu até procuro entender, porque nem todo mundo, né, tem apreço por esse tema e tal, mas antes de da gente afirmar alguma coisa, tem que pensar antes, analisar, fazer uma análise crítica, com todo carinho, com todo respeito. E por que eu estou dizendo isso? Muitas pessoas falam assim, Álvaro, você, poxa, você vai perder seguidores. Gente, eu amo todos vocês que estão aqui me seguindo. Alguns são até desrespeitosos comigo, eu ainda não os excluí, né? Mas com certeza, se continuarem assim, eu vou ter que bloquear, tá certo? Com todo carinho, com todo respeito, vou chegar lá e bloquear. Eu não nasci com seguidores. Eu construí uma história ao longo de 41 anos de carreira na música evangélica, mas eu não é porque eu sou músico que eu deixei de pensar. Eu, como músico, pago imposto. Eu vou numa loja, quando compro roupa, eu pago, deixo ali o meu imposto. Ora, pelo amor de Deus, gente. Vamos acordar. Ó. A gente pode até não gostar, não é o caso, no meu caso, eu gosto de política desde criança, desde os meus 5, 6, 7 anos no centro cívico escolar do colégio, então desde criança. Mas independente disso, eu me coloco no, na situação daquela pessoa que não tem apreço por esse tema. Entendeu? É igual aquela questão, tem gente que não gosta de matemática, mas matemática está na vida desde a criação do mundo. Quando Deus falou para Jó, Deus perguntou para Jó, quando estabeleci os fundamentos do universo, tu estava onde? Os fundamentos do universo, translação e rotação, né? Que é isso? Matemática, rotação, a Terra girando pelo próprio eixo, matemática, translação, a Terra girando em torno do Sol, matemática, gente, pelo amor de Deus, tá certo? Então, assim, você pode não gostar de política. Perfeito. Não é todo mundo que gosta do azul. Tem gente que gosta do verde no lugar do azul. Porque o verde é a mistura do azul com o amarelo. Entendeu? Então, perfeitamente, cada cabeça uma sentença. Só que existem valores. Gente. Valores. O candidato de esquerda em nosso país é fato. É fato. Ele representa uma ideologia que é favorável ao aborto. Se você é favorável ao aborto, siga sua consciência. Só que lá na frente, o seu voto vai ter consequência. Não tenha dúvida. Sabe por quê? Porque Apocalipse, livro do Apocalipse, quer você acredite ou não acredite, não vai mudar. Está lá na Bíblia que naquele grande dia em que todos haverão de comparecer diante do Senhor, diante do Deus de toda a terra, lá diz que foram abertos os livros e os grandes e pequenos serão julgados pelas coisas que estiverem escritas nos livros, e aí depois é que vai ser aberto o livro da vida. Porque o livro da vida é apenas para ver se o nome vai estar constando lá. Mas o julgamento vai ser pelas coisas que estiverem escritas nos livros. Ora, quais os livros? Livros das palavras? Livro dos pensamentos? Livro das atitudes? Ah, não, eu não sou nem Lula nem Bolsonaro. Tá, mas e aí, você vai deixar em branco? Vai votar branco ou vai anular seu voto? Quer dizer, mesmo você não se decidindo,
Você vai continuar tendo que pagar imposto, você vai ter que continuar comprando gasolina ou não, você vai continuar tendo que comprar arroz, feijão. Quer dizer, você está entendendo? Não há, sabe, não há nexo numa atitude dessa. Você tem que se posicionar. Ou você faz isso dentro da sua casa. Ah, não, o seu filho entra em casa com algo que não lhe pertence, você diz, ah, eu não quero me posicionar. Não, eu não quero decidir sobre isso. É assim que é na sua casa? Acontece algo de errado dentro da sua casa, você é o chefe de casa, ou você é a dona da casa, e é assim você deixa por conta dos outros? Os outros que decidem por você, dentro da sua casa? É isso mesmo? É desse jeito que você leva a tua família? Oh, irmãos, queridos, estamos vivendo um momento grave. Sabe por quê? Porque o tipo de decisão do dia 30 vai repercutir para os próximos 20, 30, 40 anos. Como assim? Porque o próximo presidente, ele vai escolher no mínimo mais 2 ministros para o STF. Aí o que que você quer que vá lá para o STF? Alguém que defende e que aprova o aborto? Alguém que defende e aprova que o adolescente, ele tem 16 anos, 15, 16 anos, ele não pode ser cobrado, né? Mas ele pode cometer atos como se fosse gente adulta, isso ele pode. Pode atirar em policial, pode bater no rosto de professor, né? Pode atacar o pai e a mãe, desrespeitar o pai e a mãe. Isso tudo ele pode fazer, como se fosse adulto, mas não pode ser cobrado como adulto. Ô, você tá com a cabeça onde, querido? Onde é que você tá com a cabeça? Aí você vai votar num candidato que, de esquerda, que não respeita, que não defende o respeito aos mais velhos? Sim, essa é a verdade. Ah, não pode cobrar, não. O cara, ele tem só 16 anos, mas 16 anos com o tamanho de um brutamonte que bate em pai, mãe, desrespeita a autoridade. É isso que você quer? Infelizmente, as nossas universidades estão formando não profissionais, mas ativistas. É. O que é certo, o que era certo até então, e que foi e tudo aquilo que foi responsável por construir todo um país, agora não é errado. Agora é errado. Uma inversão de valores totalmente. Onde é que você está com a cabeça, querido, querida? Com todo respeito, qual é o mundo que você está vivendo? Você é daqueles que o seu filho manda você ir para aquele lugar e você fica rindo porque você, não, eu não posso tocar nele, não pode bater, não pode dar disciplina. Coitado, Aí quando cresce, começa a fazer as piores coisas para a sociedade, é essa a educação que a gente está tendo. Aí o próximo presidente, que se Deus quiser, se Deus assim permitir, será o candidato que apoia e que defende família, pátria, Deus e liberdade. Mas aí, se você que está pensando, está naquela de voto, não voto, como é que é e tal, será que eu voto porque o candidato lá é... mas ele... Na época do governo dele eu comia carne. Poxa, você é muito egoísta, né, querido? Né, querida? Ou seja, dane-se a nação, dane-se quem vem depois de mim, dane-se o meu filho, dane-se os meus netos, eu quero saber da minha barriga. Esse é o seu caráter? Quer dizer, você usufrui de toda uma construção ao longo do tempo, mas você se omite. É essa a nação que você quer? Essa é a noção de cidadania que você tem?
Hein, querido? Eu te pergunto com muito respeito, com muito carinho. Nós estamos aqui, sabe, só confabulando. Eu estou aqui colocando algumas coisas e aqui, ó. Tem gente, Samuel Nascimento, achar que cristão não deve se envolver com política é pura imaturidade e pouco conhecimento bíblico. A omissão no exercício da cidadania é também pecado. Ok? Leiam Romanos capítulo 13. Ei! Você sabe que o reino de Deus, hein, querido, hein, querida? Você que fala, ai, Álvaro, poxa, você se metendo com política, Álvaro. Álvaro, poxa, eu amava quando você cantava, ai, que coisa linda, né? Mas eu também tenho que pagar imposto, eu também tenho que morar. Eu não estou na glória ainda, querido, querida. Eu acredito que você também não, né? Porque senão você já estaria como Enoque, que foi trasladado para a glória. E eu falo com todo carinho, todo respeito. Sabe por quê? Porque às vezes tem colocações que algumas pessoas fazem em algumas postagens minhas e também no direct, uns com muito mais alto nível, sabe? Pessoas que divergem, eu gosto disso, que divergem com elegância. Não, Álvaro, mas olha, veja bem. Então, sabe, a gente vai num alto nível. Mas infelizmente tem alguns adultos que não têm educação, não aprenderam isso em casa. Quer dizer, fazer o quê, né? Então, mas aí eu ainda assim, com muito carinho, com muito respeito, eu digo assim: ei, querido, querida, você é importante. Você nasceu, você cresceu, você viveu, você enfrentou ao longo desse teu tempo de vida todo tipo de desafio. E sabe por que que você está aí? Porque há um Deus no céu. Que cuida de você, independente de você ser evangélico ou não. Mesmo você que é agnóstico ou ateu, não há como você não dizer que você não tem controle sobre as batidas do teu coração. Cada microvaso sanguíneo que há aí em volta do teu cérebro, se romper, acabou para você, acabou para nós. Então há um Deus no céu que está no controle de todas as coisas. Quer você acredite ou não. Você e eu, a gente não sabe o dia que a gente vai partir desta vida para a eternidade. Ah, mas eu não acredito em eternidade. Só lamento. Porque aí você se assemelha a todas as outras criaturas que não têm vontade. Existe apenas por existir. Vive por viver. Eu não sou, não, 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 não. Eu sou muito mais do que isso. Tem muita gente aqui que não, não, não se submete a esse tipo de postura. Não, acabou de viver, acabou, morreu. Não. Depois é que começa a verdadeira vida. Mas enquanto a gente está aqui, a gente tem que compartilhar as ideias, a gente tem que se alegrar, a gente tem que conviver, né? Com os contrários. Então, existem algumas coisas que não dá pra gente abrir mão, gente. Tá? O próximo presidente vai escolher no mínimo dois ministros para o STF. Olha a composição atual da chamada Suprema Corte no nosso país. A meu ver, a pior formação de todos os tempos. Pior formação. Eu gostaria que fosse diferente, mas infelizmente. A pior formação. Infelizmente. Tem gente que nem passar pela magistratura passou. É gente ativista. Em tese, o que que a gente aprende no direito? Que o magistrado, ele se pronuncia onde? Nos autos. E hoje nós estamos vendo magistrados, entre aspas, dando palestras, emitindo opiniões, como se fosse político, e não se submeteu às urnas para ser votado, para serem votados, para terem legitimidade. Aí eu pergunto para você, né, e eu me pergunto, até onde vai valer a pena a gente estudar?
estudar direito? Porque a gente aprende no direito, para sermos advogados, né, operadores da lei ou magistrados, que a Constituição do país, ela é a carta magna. E que uma das cláusulas pétreas, né, democracia, liberdade, são coisas que são irremovíveis. E a gente vê, infelizmente, todo dia, aqueles que deveriam cuidar, serem os guardiães da Constituição, dando péssimo exemplo. Péssimo exemplo. Que exemplo tem que vir de cima. Hã? Vamos lá, gente. O próximo presidente, eu já disse aqui, vai escolher mais dois ministros para o STF. Aí você quer um presidente que esteja afinado com quais ideias? Porque quando ele for escolher, ele vai escolher pessoas que são afinadas com a cabeça dele, com a ideia dele. Certo? Por isso que você e eu, a gente tem que ter responsabilidade com o nosso, com o voto. Não existe essa história, ah, não quero saber. Não, gente, não existe isso. Se você disser, ah, não quero saber, e você fosse viver na Venezuela, beleza, sem problema. Mas você não quer ir para a Venezuela, né? Você não quer ir para Cuba. Vá viver lá em Cuba. Vá lá. Ah, eu não gosto de política e tal. Ei, você já viu Deus descer do céu para ir com você lá na urna para votar? Ou ele ir sozinho? Onde é que nós estamos com a cabeça? Onde é que você está com a cabeça, querido, querida? Ah, Deus não se envolve com política. Ah, é? Não se envolve, não? Deus não está no controle de todas as... Ah, tá. Então por que que os nossos irmãos da Venezuela, gente evangélica também, servas de Deus, Deus perdeu o controle, então, na Venezuela? Deus perdeu, então, o controle de Cuba? Deus perdeu o controle, então, da Nicarágua, então? Deus está perdendo o controle, então, da Argentina? Oh, amado, amada, bota a mão na cabeça, na consciência, para pensar, não precisa fazer grandes exercícios de... Não, é só pensar um pouquinho. Ah, porque Deus está no controle e tudo vai ser conforme Ele quiser. Engraçado, interessante. Deus disse para Josué, onde colocar a planta do vosso pé, eu já vou lhe tenho dado. Ou seja, se Deus já tinha dado, então para que, que Josué tinha que lutar? Oh, pelo amor de Deus, querido. Coloca a mão na consciência. Você está vivendo em que mundo, amado? E eu pergunto a você, com respeito, com carinho. Você está aqui com a gente, você tem acompanhado o nosso trabalho ao longo desse tempo, mas para pensar, meu irmão, minha irmã. Para pensar. Não foi isso que Deus falou para Josué? Deus disse que daria a terra a Abraão e a sua semente. Mas eles tiveram que lutar, gente. Tiveram que ir para cima. Pelo amor de Deus. Vamos parar. Vamos analisar. Dia 30 é 22. É Bolsonaro e acabou. Não é por ele propriamente, mas é por causa do sistema que está atrás do outro candidato. O sistema perverso, ditatorial. Você, nós, o Brasil todo e o mundo está vendo o descalabro que está acontecendo. As decisões estapafúrdias que estão acontecendo. Um homem enfrentando todo o sistema. Sistema corrupto. Sistema de ladroagem. Pessoas que assaltaram a nação. Pessoas que mentiram. Ah, mas o meu voto é fulano. Meu voto é... Beleza. Sem problema nenhum.
Você é petista? Você tem a sua escolha. Agora, interessante é que tanto um quanto o outro, ganhando, e eu espero que seja o nosso querido presidente Bolsonaro que ganhe essa bagaça, ele vai ser presidente de todos, inclusive seu, que não vota nele, ou que não queira votar nele. Então, se ele evitar um desastre nessa nação, porque o que nós estamos vendo aí em volta é um desastre. Olha para a Colômbia, olha para a Bolívia, olha para a Nicarágua, olhamos para a Venezuela, mais uma vez estou dizendo, olha para o Chile, olhamos para a Argentina aqui do lado. Será que você não vê? Se esse tipo de coisa viesse para o país, viria para todos. Até pouco tempo agora, questão de semanas, o consórcio de mídia, né? Toda a mídia lutando e batendo no presidente Bolsonaro. Batendo, doído, né? Aí agora, eles estão sentindo na pele, né? Aí agora começaram a acordar, sendo que o presidente já vinha falando desde o início: gente, acordem, gente, acorda, acorda. Bolsonaro apanha desde o primeiro momento da posse, desde o primeiro dia até hoje. Me mostra qual foi a atitude ditatorial que ele tomou contra todos esses que batem nele. Me mostra. Qual foi a ordem que ele expediu para mandar, para caçar canal, para fechar sites e mídias, e enfim. É aquela história que o comunismo e a esquerda sempre utilizam como estratégia. Acuse-os daquilo que você faz. Aí agora nós estamos vendo. Só que eles estão com medo. Porque o Brasil está orando. Existem joelhos que estão dobrados diante do Senhor por esta terra, por essa nação. Não se trata apenas de defender um homem. E você pode dizer o que? Ah, político de estimação. Você pode falar o que você quiser. Você pode fazer a sua narrativa que você quiser. Isso não me preocupa. Nós temos coisas muito mais sérias, muito mais importantes, muito mais profundas para nós nos preocuparmos do que esse tipo de narração rasteira, rasa, que alguns tentam colocar. Você hoje pode atacar, você hoje pode falar o que você quiser, porque você tem um presidente que não revida. Queria ver você fazer isso lá na Nicarágua. Queria ver você fazer isso, falar isso, lá na Venezuela. Mas não, você faz isso aqui no Brasil. Aqui no Brasil, liberdade religiosa, né? Entre aspas, né? Pelo menos até agora, né? Aí você pode fazer o que você quiser. Falar, né? Pois é. Coloca a mão na consciência. Se é que você é uma pessoa com equilíbrio emocional, psicológico, espiritual. Coloca a mão na consciência. Por que você pode sair, ir e vir? Né? Escolher, fazer, não fazer? Até então, nós temos até então uma liberdade, né? Que ultimamente parece que os ditadores da toga estão gostando, né? Estão tendo gostinho, né? De cercear as pessoas, né? Os pendores ditatoriais. Sendo que o próprio presidente, de quem acusavam
de que ele iria tomar atitudes antidemocráticas, ele está na dele. Sendo atacado todo dia, a família dele sendo atacada. E aí? Mas não, algumas pessoas não querem fazer os ataques. Lá na Venezuela não querem, lá na Nicarágua não querem, não querem, né? Não querem. Isso tem nome, hein? Tem adjetivo. É preciso que a gente entenda a gravidade desse momento. Por quê? Se nós tivermos no próximo STF, né? Pessoas que vão para lá, em vez de serem magistrados imparciais, que se atenham aos autos, pura e simplesmente, a gente pode ter lá ativistas, infelizmente. E aí a responsabilidade é tua também. Mesmo você não querendo, mas você é responsável pelo desastre que, em nome de Jesus, se Deus quiser, não irá acontecer. Defender ideologia de gênero, defender aborto, etc. Quer dizer, se tem uma coisa que a gente não pode, não deve ser, é inocentes ou ingênuos. Somos adultos, gente. E mais, o próximo presidente, ele não vai indicar só mais dois ministros para o STF. Existe toda uma cascata. Por quê, Álvaro? Existe, tem o STF, Supremo Tribunal Federal, mas tem o STJ, Supremo Tribunal de Justiça, e os TRFs, que são os Tribunais Regionais Federais das diversas regiões. Ou seja, aí você, meu maninho, irmãozinho, minha irmãzinha, que fala, ah, meu Deus, Deus não se mete em política, ah, meu Deus, você não deve se envolver com política, pastores que não... porque você não é pastor, não é? Você não está preocupado se a igreja vai ter alguma causa na justiça ou algum vizinho que é adversário dos cultos nas igrejas vai chegar lá e vai processar a igreja, aí chega lá, vai cair na mão de quem? Hã? De um juiz de formação esquerdista. Aí você acha que ele vai fazer o quê? Que ele vai dar causa a equilíbrio? Ô, meu irmão, você está vivendo em que mundo, querido? Você acha que você está na glória? Você acha que você já está pisando nas ruas de ouro da Canaã Celestial? Pelo amor de Deus, abra essa sua mente. Meus irmãos amados e queridos do meu Nordeste, eu posso falar porque eu tenho ascensão nordestina. Eu sou carioca, mas meus avós e bisavós e triavós, eles são nordestinos. Eu sou descendente nordestino. Bahia, Paraíba e Pernambuco. Pelo amor de Deus, meus amados irmãos, não é possível que você relegue o teu voto, a decisão do teu país, por conta de um prato de comida, irmão. Ah, mas eu comi a carne. Você vai comer carne hoje e amanhã a sua filha pode ser estuprada num banheiro? Porque esse projeto de transformar banheiro, não ter mais banheiro masculino ou banheiro feminino, não, banheiro agora é unissex. Aí a sua filha tá lá, entra um marmanjo, e aí? É isso que você quer? Por causa de um prato de comida que alguém tá te oferecendo hoje? Querido, pelo amor de Deus,
Vamos elevar o nível? Hã? Vamos sair desse patamar rasteiro e vamos elevar o nível? Nós oramos tanto, a gente pediu tanto a Deus que nós tivéssemos alguém que respeitasse os evangélicos. Você pode falar o que você quiser, meu querido esquerdista. Você pode dizer o que você quiser. Ah, mas que Bolsonaro está manipulando. Tudo bem. Quem fala o que quer também ouve o que não quer. Uhum. Seu candidato fez comício em cima do caixão da mulher que morreu. É esse o candidato respeitável que você defende? Hein, meu irmão cristão? Você tem certeza que é isso mesmo? Você está certo? Porque as ideias que ele defende, em tese, tem que ser as suas ideias, né? Então eu tenho que crer que você concorda com o bandido entrar dentro da sua casa ou dentro da casa de quem quer que seja, barbarizar a mulher ou os filhos. Ah, mas ainda bem, ele só barbarizou a minha mulher, ou só barbarizou, o ladrão só fez o que fez com a minha, com a esposa e com os filhos, as filhas, mas não matou, não. Então, quer dizer, o candidato roubou a nação, traiu o juramento, trouxe uma quadrilha pro governo. Não, mas ele deu carne para nós. É isso mesmo. Dia 30 é Bolsonaro, hein? É Bolsonaro. Nós não temos três, são dois. São dois candidatos. Já vamos encerrar essa live aqui. Mas deixa eu ver, tem algumas pessoas que de repente acho que fizeram algumas perguntas aqui para mim. Vamos lá. É isso aí. Deus não vota, mas respeita as decisões. Consequências são resultado de escolhas. É o que disse aqui nosso querido mano, meu primo querido do coração, e a nossa família, Natan Severiano, meu primo. É a pura realidade. Deus não vota. Ele respeita as decisões. O povo quis Saul. O povo quis um rei. Ele permitiu o rei. Olha lá o que aconteceu com Israel. Hã? Pelo amor de Deus, gente. Bota a mão na consciência. Não é hora da gente ficar... Mata porque... Gente! Nós estamos falando de valores. Família. O candidato de esquerda, ele disse que esse negócio de família, pauta de valores, isso é coisa retrógrada, é coisa atrasada. Oh, vocês estavam aonde? Vocês não viram isso? Pelo amor de Deus, gente. É hora de decisão. Não é hora de ficar... Pelo amor de Deus. Vamos lá. Não, essa live aqui não é para cantar, não, querido. Essa live aqui não é para cantar, não. Aqui é para a gente conversar mesmo, entendeu? Sobre o dia a dia. Pilatos lavou as mãos e condenou um inocente. Exatamente é o que está escrito. Nós vimos lá. Falou que nosso Márcio Souza... Né? Tem mais aqui. Vamos lá, gente. É importantíssimo nesse momento nós conversarmos com as pessoas sobre a gravidade dessa situação. A importância de votarmos em Bolsonaro no dia 30 e não pensarmos de forma egoísta e esquecermos que há consequências para o nosso voto. Estamos nesse momento, escolhendo entre a volta do passado desonesto,
corrupto ou um futuro melhor para a nossa vida, nossa família, nossos filhos e netos. Essa é a verdade. Quer você acredite ou não, é essa a verdade. Você está entendendo? Essa é a verdade. Beleza, vamos lá. Ah, mas Bolsonaro... Olha só, gente, vamos lá. Bolsonaro e Lula. Ah, mas vou... em cima de todas as coisas que com uma maior velocidade as pessoas me falam, né? Aqui nas redes sociais e às vezes quando eu tenho oportunidade de debater. Questão de moral, ok? Bolsonaro, vamos lá. O pessoal fala de Bolsonaro, que Bolsonaro comprou cento e não sei quanto, comprou 50 imóveis e pá, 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 pá. Ok, falaram, né? Ok, processaram? Ele foi condenado? Se ele fez, é responsabilidade dele, junto à justiça, comprovar que foi tudo dentro da legalidade. Simples assim. Não se pode pré-julgar ou então condenar alguém sem provas. É diferente com o candidato da esquerda, condenado na primeira instância, condenado na segunda instância, condenado na terceira instância, o próprio STF condenou. Será que um ministro sabe mais de lei e de direito nesse mundo do que as outras três instâncias? Façam-me o favor. Gente, nós estamos vivendo... Vocês estão vivendo que mundo? Que inversão de valores é essa, gente? Ah, mas Bolsonaro, ele usou orçamento secreto. Ah, é? Prova. Traz a luz. É tudo muito claro, tá aí. Tem que ter prova. Agora, por que que não voto no Lula? Por tudo o que já foi provado. É diferente. Ah, mas ele foi inocentado. Mentira. Foi inocentado coisa nenhuma. O fato de alguém ter cometido o crime no Rio de Janeiro. O crime aconteceu na cidade do Rio de Janeiro. Foi comprovado que o crime aconteceu com provas robustas em primeira, segunda, terceira e todas as instâncias. Aí vem um juiz que aí, a meu ver, é passível, né, de dúvidas. Passível de dúvidas. Um juiz, numa canetada, diz que não. Como é que poderia? O inquérito não deveria ser no Rio de Janeiro. Tinha que ser lá em Nova Iguaçu. Beleza. Tinha que ser em Nova Iguaçu? Aham. Mas ele deixou de ser bandido? Saiu do Rio de Janeiro e foi para Nova Iguaçu, mas ele deixou de ser ladrão? Gente, que mundo que nós estamos? Que Brasil é esse que a gente está vivendo? Dia 30 a gente tem que dar o troco. Dia 30 é Bolsonaro, não tem saída, é Bolsonaro 22 e acabou. O sistema está com medo que Bolsonaro não está deixando a coisa rolar como rolava antes, né? O pessoal fala assim, ah, mas Bolsonaro é grosso, Bolsonaro não tem papo na língua, Bolsonaro é grosseiro. É engraçado, vocês estavam tão com saudade, né, de FHC poliglota, né? Presidente que fala, não é bonitinho, né? Mas que tava, né?
ali deixando a coisa acontecer, negocia com um, com o outro, para lá e para cá, tudo certo, né? Cada um leva o seu. Que Brasil é esse, gente? Vocês estão com a cabeça onde? Vamos lá. Eu quero um país livre. Tá bom? Eu quero um país livre. Durante todo o primeiro mandato do presidente Bolsonaro, ele foi xingado, destratado, desrespeitado por pessoas e nem por isso foram tomadas atitudes por parte do presidente de mandar censurar, calar a voz e a liberdade de alguém. Será que você não percebeu isso, querido? Só que hoje, o Partido das Trevas e o seu candidato entra na corte onde ele tem amiguinhos, né? E manda prender, manda cercear a liberdade, manda censurar televisão, manda censurar várias empresas. Aí eu te pergunto, vocês são democratas? Isso é democracia? Você, meu querido, minha querida, tá podendo falar e xingar? Quem você disse no início que iria dar golpe no Brasil? Aí você pode fazer o que você quer, né? Xingar, falar. Mas você não faz isso com o outro lado, porque sabe que você vai perder a sua liberdade, tá? Que você vai ser processado. Dia 30 é 22. Bolsonaro. Vejamos o que está acontecendo, enfim, na Argentina, Venezuela, Colômbia, Bolívia, Chile, Nicarágua, tá certo? É aquela história, sabe aquela história da quando o pai diz pro bebê assim: o bebê chega perto da tomada de eletricidade e ameaça colocar o dedo. Aí o pai e a mãe diz: não, oi, não, não faz isso não. Aí o pai e a mãe viram um pouquinho, aí o bebê ameaça de novo botar a mão lá. Aí o pai e a mãe, fulano, bebê, olha, não. Aí, na terceira vez, o pai e a mãe diz assim: é, eu vou deixar. Aí quando o bebê vai, coloca a mão, bzz, toma um choque, aí começa a chorar. Que vai acontecer? Nunca mais ele vai passar perto da tomada. Simples assim. Sem mimimi. Aí eu te pergunto: você quer pagar para ver? Se antes deles terem efetivamente o poder na mão, já estão tomando esse tipo de atitude. Imagine o que é produção, o que é mamãe, o que é meu amor? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Não tô conseguindo. É, exato. Tem aqui um nobre e querido irmão ou amigo, que diz assim: quais os princípios de Bolsonaro? Eu não tenho que enumerar. Estão aí para todo mundo, para todos verem. Os princípios, tanto de um quanto de outro. Simples assim. Ok? Alguém falou que. Alguém disse que Bolsonaro é evangélico? Não, sério mesmo. Esse é o tipo de argumento diante da responsabilidade que está diante de nós em
decidirmos no voto o destino de uma nação de 214 milhões de pessoas, o argumento é esse? Se Bolsonaro é ou não evangélico, é isso? Alguém aqui falou que Bolsonaro é evangélico? Acho que tem que melhorar um pouco mais, né, esse debate, esse argumento, elevar um pouco mais. É, a produção está dizendo aqui que você estava saindo, né? Em 3, 2, 1, mas ainda está aqui ainda, é, né? Deixa eu te seguir. Mas enfim. Enfim, né? Vamos lá. Vamos que vamos, querido. Vamos que vamos. E é, né? Né não? Quer dizer, coisas comprovadas do outro candidato, né? Tudo comprovado, documentado. O mundo todo viu. Não foi só o Brasil. O mundo todo viu a ladroagem, a bandidagem cometida nesse país, no governo passado. Todo mundo viu. Não foi só o Brasil, não. Todas as nações do planeta. E aí alguém vem pra cá. Enfim, vamos lá. Vamos que vamos. Vamos que vamos, gente. Eu quero um futuro melhor para os meus filhos, para os meus netos, se Deus quiser. Não vai, isso aí de votar em ladrão não vai cair na minha conta, ok? O meu voto não tem. Quando eu partir dessa... para a eternidade, quando eu partir para a eternidade, isso não vai estar na minha conta. Ok? Vamos lá. Já vou encerrar essa live. E eu vou fazer outras, né? Outras lives. Né? Vou fazer outras lives. Se você vota em um sujeito condenado em todas as instâncias, todas as instâncias, isso não sou eu que estou falando, não. Todos os meios de comunicação, inclusive a Rede Globo, todos os meios de comunicação, todos os meios de comunicação, no Brasil e fora, todos viram, todos, com provas robustas, factíveis e factuais. Aí o cara faz tudo isso numa nação, junto com os seus apaniguados. Aí por causa da benevolência de um amiguinho indicado para a Suprema Corte, que faz com que uma instituição sagrada no país, né? STF fique manchada. Eles não estão nem aí. Estão preocupados em manchar STF, não. Eles querem o poder. Eles querem impedir que valores tradicionais permeiem a sociedade brasileira. Mas há um povo que ora nessa nação. Bolsonaro é como um Ciro. Nós não estamos preocupados que... Ah, mas Bolsonaro não é evangélico. Meu irmão, vamos elevar um pouco mais o nível. Vamos mais profundo. Vamos sair do raso. Ok? Vamos sair do raso. Isso aí já deu. Precisamos de substância maior no debate. Ok? Deus, pátria, família e liberdade. É isso que nós queremos para a nossa nação. É isso com o qual nós concordamos.
Essas são as nossas bandeiras. E dia 30 é Bolsonaro. 22. Eu ainda vou fazer outras lives até lá. Convido você a sair do muro, a descer do muro. Assuma a responsabilidade do seu voto. Porque não é Deus que vai para a urna, não. Somos eu e você. Essa história de deixar nas mãos de Deus, isso aí é argumento de quem não quer ser responsável. É argumento de gente ignorante, ou seja, volto a falar, gente que ignora o conhecimento. Não estou aqui menosprezando e nem utilizando o adjetivo de forma pejorativa. Eu estou dizendo, ignorante é aquele que ignora o saber, ignora o conhecimento. Conhecimento está diante dele, mas ele prefere, não quero mexer com isso, não quero, entendeu? É muito fácil abrir mão da responsabilidade. Só que, quando dá ruim, né, vai dar ruim para todo mundo. E quando dá bem inclusive para você. É porque você não está na Venezuela, né? Você não quer ir para lá. Você não quer ir para Nicarágua. Você não quer ir para Cuba. Regimes totalitários de esquerda, né? Socialistas. Aqueles intelectualoides, muitos deles nas faculdades, amam ir para a França, para a Europa, Estados Unidos. Socialistas e de esquerda que gostam de grife. Gostam dos símbolos do capitalismo. Hipócritas. Hipócritas. Não voltarão ao poder. Estamos orando para que Deus intervenha. Para que Deus ilumine as mentes da sociedade em nossa nação. Os evangélicos fazem a diferença nessa nação. Por isso, eu convido você, decida o seu voto e decida de preferência por Jair Bolsonaro, 22. Deus, pátria, família e liberdade. Eu sou de uma época em que professor e não ativista, como a gente tem hoje, professor era respeitado dentro de aula. Eu sou de uma época em que se pedia bênção ao pai, à mãe. Eu sou de uma época cuja geração ajudou não só a construir essa nação, mas também impedir que o comunismo imperasse aqui. Por isso que há muitos que estão tendo a liberdade de xingar o presidente, de faltar com respeito. Por quê? Porque há um tempo atrás houve quem tivesse coragem para enfrentar o comunismo e o socialismo. Nada é perfeito. Existem efeitos colaterais. Como, inclusive, estão acontecendo agora, com essas decisões estapafúrdias de parte da justiça brasileira. Mas há um povo que ora nesta nação. Há um povo que ora. Ore comigo, Deus, há poder no teu nome, no teu sangue, ó Jesus. Te pedimos pela nossa nação. Que a nossa nação, Senhor, que respeita Israel, e por causa de Oswaldo Aranha em 1948, deu o voto de Minerva para que a nação de Israel fosse estabelecida. Essa promessa, Senhor, está sobre nós, porque a tua palavra diz,
Quando tu falaste a Abraão, abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Senhor, a nação brasileira é uma nação que tem laços com Israel. Então, Senhor, lembre-se de nós. E não deixe esta sombra maligna apossar-se dos destinos, Senhor, de nosso povo. É o que nós te pedimos, em nome de Jesus, agora e para sempre. Amém. Que Deus abençoe você. Que Deus abençoe a sua casa. Que Deus abençoe a sua família. Em nome de Jesus. Até a próxima live.